2010, mais ou menos, eu tive o conhecimento do truque modelismo através de um amigo, o Edson, né? E ele me mostrou o que que era, porque não conhecia, né? E ele pegou e falou, olha, Fernando, olha isso aqui que legal. Me mostrou no YouTube e foi paixão à primeira vista. Cara, eu vi o negócio e falei, nossa, que lindo. Sempre gostei de caminhão desde criança, sempre fui apaixonado mesmo. E assim, ele me contou isso numa quarta-feira, acho que foi numa quinta-feira que eu já comecei a procurar para comprar. Na época era difícil, não tinha quase no Brasil. E daí, cara, eu achei um em Santos. No sábado eu fui buscar, eu comprei. E eu fiquei com esse caminhão um tempão, daí depois até vendi para esse amigo, porque ele também era um aficionado e não tinha, né? E daí eu fiquei sem, daí falei, não, agora eu preciso comprar e montar um caminhão para mim, né? E aí eu montei o caminhão e assim, o caminhão ficou lindo, daí amigo viu, quis comprar, daí montei outro para mim, e aí começou, porque eu comecei a montar as coisas, as pessoas começaram a gostar. E assim, você trabalhar com o que você gosta, né, é maravilhoso, porque, cara, você chega um trabalho feliz pra caramba e vai embora feliz. E assim que começou, porque eu comecei a fazer e vender, né, falei, oxa, pode ser uma fonte de renda também, unindo a paixão com o truque modelismo, né. Meu nome é Josemar Tavares de Oliveira, eu sou natural do Ceará, né, mais precisamente do Juazeiro do Norte, e estou vindo aqui a brilhantar essa festa da Brutus, juntamente com toda a minha família. E aí eu fui sempre apaixonado por caminhão, andei em Alfa Romeo com meu pai, para você ter ideia. E aí pesquisando, vendo vídeo e no YouTube, foi que eu cheguei ao truque modelismo, né? E escolhi 1 para 14, na escala 1 para 14. Então eu fui pesquisando e cheguei até o Fernando da Brutus. E, cara, é uma coisa muito bacana, né? Nisso já está envolvida minha família, né? Eu tenho pretensões de fazer
no meu estado, uma pista para poder a gente melhorar mais o trucmodelismo, né? Criar mais adeptos, e é uma coisa que é estonteante. Edson Mena, eu sou industrial da área de filtro para motores e sou aqui de São Paulo. Bom, eu sou filho de um doutor em mecânica, meu pai começou a carreira como mecânico de caminhões, da Scania, da Alfa Romeo, e eu sempre tive uma empatia com isso. Então eu sempre tive nesse meio. E há uns 10 anos atrás eu comecei, com o avanço da internet, comecei a perceber que na Europa principalmente, e comecei a me encantar pelo trucmodelismo. Depois de algum tempo isso começou a chegar no Brasil, né? Eu sempre pesquisando e tal. E aí a primeira pessoa que eu encontrei foi o Fernando, da Brutus. Eu comecei a procurar o hobby aqui, tentar montar alguma coisa. Por sinal, eu fui o primeiro cliente do Fernando, da Brutus, né? Nosso grande amigo aí que montou esse espetáculo de pista aqui. Meu nome é Adriano Rocha dos Reis, eu venho de Americana, interior de São Paulo. A paixão pelo hobby, ela já vem desde criança. Meu pai foi motorista de ônibus em São Paulo e desde aquela época eu já começo a ter paixão pelo ônibus e pelo caminhão. E aí quando eu vi que isso daí podia se tornar realidade, foi onde eu comecei a pesquisar a internet. Vídeos, YouTube, aí é onde eu conheci a Brutus. Aí isso, o sonho meu, eu vi que podia ter se tornado realidade. Acompanho sempre vídeos do canal do Fernando, WhatsApp, YouTube, e meu, essa pista aqui pra mim é uma das mais top que eu já vi. Eu vivenciar a primeira vez, porém a estrutura eu vi começar a obra. Eu vim aqui, tava totalmente no começo, então o que tem hoje, cara, é um sonho pra todo mundo.